será que tem a ver você estar num relacionamento abusivo e o adestramento dos golfinhos? Deixa eu explicar algo muito interessante para você. Você já viu as apresentações onde o golfinho pula, toca com o nariz numa bola, dá um salto mortal e todo mundo aplaude? Pois é. Este processo do golfinho fazer isto é exatamente o mesmo processo que narcisistas e abusadores fazem com você para prender a sua mente. Olha só que interessante. O adestrador do golfinho, ele coloca uma bola bonita, colorida, em cima, alguns metros acima da piscina. O golfinho olha e se sente atraído por aquela bola. E ele vem e ele dá um salto, ele toca com a ponta do nariz na bola. Quando ele cai, o que que o adestrador faz? Dá um peixinho pro golfinho. O golfinho tem uma sensação de ganho. Ele diz: olha, dei um pulo, dei um salto, toquei lá e ganhei um peixe. O que que eu vou fazer? Dá um salto melhor, dá um salto mais viril, um salto mais bonito. E ele volta e dá um mega salto. Ele ganha dois peixes. E aí ele faz isso de novo, três peixes. Aí ele dá um salto mortal e quando ele cai, ele não ganha nada. Ele pensa: uau, dei meu melhor salto e não consegui, não ganhei nada. Quer saber? Eu vou voltar, eu vou provar para esse adestrador que eu sou bom, que eu consigo, e volto e dá um outro salto mais bonito ainda e não ganha nada. Aí ele pensa: não vou desistir, é agora que eu vou provar para ele que eu tenho valor, que eu sou um golfinho inteligente, e volta e dá mais um salto e ele ganha meio peixe. Aí daqui a pouco, dois peixes, daqui a pouco, cinco peixes, daqui a pouco, zero peixe. O golfinho nunca sabe quando ele vai ser contemplado. O golfinho nunca sabe quando ele vai ganhar ali um prêmio pelo seu salto. O que é que ele faz? Continua saltando, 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 para impressionar o adestrador, para ganhar alguma coisa, nem que seja meio peixinho. É assim que o narcisista faz com você. Você nunca sabe quando ele vai te elogiar, você nunca sabe quando ele vai te validar, você nunca sabe se ele vai aparecer. E ele vai te dando o quê? Os peixinhos, as migalhas. Ao invés de você parar, o que que você faz? Você fica tentando mostrar quem você é para ele, tentando mostrar as habilidades para ele, os seus sentimentos para ele, mas você nunca sabe se ele vai olhar e se ele vai contemplar você. Olha só que interessante. O golfinho, quando ele descobre que ele está nesse jogo, sabe? Quando ele descobre que aquilo tudo é um processo de prisão mental, ou ele para de comer os peixes e morre, ou ele ataca o seu adestrador e o mata. Pois é. Mas você não precisa nem morrer e você não precisa nem matar ninguém. Se você quiser sair dessa prisão mental, você precisa ressignificar a sua mente. Porque afinal de contas, golfinhos não fazem terapia. Afinal de contas, golfinhos não conseguem mudar aí o seu mindset. Mas você consegue. Então, se esse vídeo foi interessante para você, se você está neste processo de buscar ganhos que nunca chegam dentro de um relacionamento abusivo, então deixe aqui o seu comentário e me siga para mais dicas. Combinado? Paz e prosperidade.